Olá, boa noite. Está começando Consumidor em Pauta. Um programa da TVE, um programa de utilidade pública que vai ao ar de segunda a sexta-feira, logo depois do radar. Termina o radar, a gente entra no ar e fica até às 7 horas da noite falando aqui de direito do consumidor, direito do trabalho, direito previdenciário, direito de família e direito imobiliário. A gente sempre tem aqui as pessoas, os advogados, profissionais que respondem sobre os assuntos que nós acabamos de citar para vocês. E vocês podem mandar as perguntas pelo telefone 3230-1530, pelo e-mail consumidorempauta@tve.com.br, pelo nosso WhatsApp, que é 984516352, ou então podem usar também a nossa página no Facebook, que é a página do Consumidor em Pauta. Tá bom? Então vocês mandem as perguntas para cá, que a gente vai respondendo na medida do possível, na medida em que elas forem chegando. Nós obedecemos uma regra criteriosa de chegada das perguntas. Vocês mandam, às vezes alguns ficam bravos comigo, porque eu só vou responder na semana que vem. Ou melhor, só vou encaminhar a pergunta na semana que vem. Mas é assim, fazer o quê? Tá bom? Às vezes todas elas serão respondidas. Hoje nós vamos tratar de direito do trabalho. Eu tenho o prazer muito grande de receber aqui mais uma vez o doutor Marcelo Armiglietto de Jesus. Boa noite, doutor Marcelo. Boa noite, Machado. Boa noite, telespectadores. É um prazer enorme estar retornando aqui, né, para esclarecer, responder as questões aí trazidas pela nossa estimada audiência. A gravata é muito bonita, hein, doutor? Vermelho. Tomara que dê sorte esse ano, né? Tomara que dê sorte. E mais uma vez, para a alegria da gente, também está aqui hoje o convidado do doutor Marcelo, doutor Juliano Dias. Boa noite, doutor Juliano, tudo bem? Boa noite, Machado. Boa noite, doutor Marcelo. Boa noite, telespectadores. Mais uma vez é uma honra estar aqui presente e para sanar as dúvidas dos nossos telespectadores. Doutor Juliano veio com uma gravata neutra hoje, né? Sim, porque ele não quer também entregar muito o jogo, né? Não, ele é corintiano. Corintiano. Ah, bom, então tá. Ele vai ficar meio bravo comigo. Ele torce para o Brasil do Pelotas, é. Juventude, então tá bem. Mas está tudo bem. Cada um torce para o time que quer, tá bem? Eu, por exemplo, quando meus filhos nasceram, eu digo, ah, vocês podem torcer para o time que vocês quiserem, desde que seja o Internacional. Aí ficou tudo bem em casa, não teve problema nenhum. Foi democraticamente, né? Claro. Bom, vamos lá. As perguntas, doutor Marcelo. Olha, hoje o meu peito também é ruim, você não leve muito a mal. Mas é a questão do tempo que não ajuda muito. É que eu tenho um problema de bronquite, problema respiratório como eu, tá bem? Mas a gente vai fazendo força. Doutor Marcelo, a Fabiana aqui de Porto Alegre, ela disse que trabalha numa empresa que pagava para todos os funcionários 20% de insalubridade. Agora esse valor foi retirado do valor que eles recebem. Minha dúvida é se a empresa pode reduzir o salário depois de pagar durante muito tempo. Machado, essa pergunta ela é, sem dúvida alguma, uma das perguntas mais recorrentes aqui do nosso programa, né? É verdade. E que bom que o pessoal, quando tem dúvida, manda a pergunta aqui para nós. Bom, o adicional de insalubridade, ele é um adicional que nós chamamos de condicional, ou seja, o seu recebimento está condicionado a algo. Nesse caso, a exposição do trabalhador a um ambiente de trabalho que tenha agentes nocivos à sua saúde. Então, de regra, enquanto durar a exposição a esses agentes nocivos, será devido o adicional de insalubridade. Agora, por ser condicional, ele não vai aderir ao salário. Ou seja, o trabalhador pode receber durante 25, 30, 50 anos, Machado, adicional de insalubridade, mas se em determinado momento o empregador dele conseguir elidir os agentes nocivos, ele perderá o direito ao adicional de insalubridade. E por que isso? Na realidade, isso é um objetivo de todo empregador. Isso está lá no artigo 7º da Constituição, que diz: são direitos dos trabalhadores urbanos e rurais. Aí tem um inciso que diz a proteção à saúde, a constante proteção à saúde
e ao ambiente de trabalho, à higiene e à segurança do trabalho. Então, esse é, sem dúvida alguma, um objetivo a ser perseguido pelo empregador. Ah, mas aí eu vou perder na minha remuneração. Sim, de fato, isso vai acontecer. Mas o direito do trabalho, ele prioriza, né, ele deixa em primeiro lugar a saúde do trabalhador. E é por isso que a busca do empregador para acabar com esses agentes nocivos, ela deve ser bem-vinda. Agora, Machado, nós temos um detalhe, né? Nem todo empregador age a ponto de elidir, de acabar com a nocividade do ambiente de trabalho. E, pretendendo reduzir a sua folha de pagamento, simplesmente diz, olha, a partir de agora, meu ambiente de trabalho deixou de ser nocivo e retira o adicional de insalubridade. Bom, nesse caso, obviamente que o empregador está errado, está fraudando a lei. Então, respondendo objetivamente a pergunta, o adicional de insalubridade, ele é tal como o adicional noturno, por exemplo. Uhum. Ele é condicional. Enquanto perdurarem as condições nocivas, eu tenho meu direito de recebê-lo. Se as condições nocivas forem cessadas pelo empregador, eu perderei esse meu direito de recebê-lo, independentemente do tempo em que eu tenha recebido esse adicional. Se a pessoa, se o funcionário, o trabalhador, consegue entrar na justiça e provar que a insalubridade continua no local de trabalho dele, o empregador terá que pagar novamente. Terá que pagar, exatamente. O que vai acontecer? Ele vai entrar com uma ação, com uma reclamatória trabalhista, dizendo que, lá naquele momento em que o adicional de insalubridade dele foi cessado, as atividades permaneceram as mesmas, e aquele ambiente nocivo permaneceu. E aí o juiz vai determinar uma perícia no local de trabalho, e se esse perito constatar que permanece a insalubridade, ele vai condenar a empresa a fazer o pagamento do adicional, a restabelecer o pagamento do adicional. Doutor Juliano, a Elaine, aliás, mora em Cachoeirinha. Faz 3 meses que estou trabalhando numa loja, mas até agora meu empregador não assinou minha carteira, nem me deu qualquer documento confirmando meu trabalho. A Elaine quer saber se ele está agindo dentro da lei e quer saber também o que ela pode fazer para futuramente comprovar o vínculo dela com esse emprego. O que se estranha de início é justamente a prestação desses serviços sem a formalização, sem um contrato de trabalho. Então, o que a gente vai ter que buscar verificar? Se estão presentes os princípios condicionais ao vínculo de emprego. Os princípios básicos, até para o telespectador entender. Pessoalidade, ou seja, se de fato é a dona Elaine que está realizando essas atividades. A onerosidade, se há uma contraprestação financeira em relação a essa prestação de serviço. A subordinação, ou seja, as ordens imediatas desse empregador à dona Elaine, e a não eventualidade, ou seja, se de fato há uma periodicidade em relação a essa prestação de serviços, é de segunda a sexta, é de segunda a sábado, se são 3 dias na semana, quais são esses dias da semana. Ou seja, presentes esses princípios basilares do vínculo de emprego, então nesse caso a gente tem uma irregularidade na prestação de serviços, e ela deve ser sanada até mesmo através de uma demanda trabalhista, onde vai se buscar a regularização através do vínculo de emprego, bem como os demais benefícios. Os empregadores são muito espertos, alguns deles, né? Às vezes pensam, vou deixar passar 3 meses aqui, depois assinar a carteira. Exatamente. E o pior, Machado, é que quando isso acontece, existe um prejuízo inerente, como bem destacou o doutor Juliano, existe um prejuízo inerente lá na aposentadoria depois. É. 3 meses que deixou de assinar a carteira é 3 meses a mais que eu vou ter que trabalhar lá no final da minha vida. Exatamente. Ou seja, 3 meses a menos que eu deixei de receber meu benefício previdenciário. Inclusive, por uma questão de costume, é uma prática reiterada e recorrente. Após os 3 meses, após o período de experiência, de acordo com a própria legislação, que após esse período que a carteira de trabalho venha a ser assinada, bem como os demais documentos formalizados. Né? Então, é bem recorrente essa prática, infelizmente. É. Doutor Marcelo, o Rubens, olha que interessante a pergunta do Rubens aqui. Eu fico lendo as perguntas que estão aqui antes de passar para os advogados. Né? Mas o Rubens aqui de Porto Alegre, que pediu demissão do emprego,
pois recebeu uma oferta mais vantajosa de outra empresa. Acontece que dias antes de começar a trabalhar no novo emprego, meu futuro empregador resolveu mudar de ideia. Fiquei desempregado. E o Rubens quer saber se o futuro empregador dele poderia fazer isso. Pode ter feito isso ou não? Olha, Rubens, em princípio não, tá? Por quê? Porque nesse período do processo seletivo, nós chamamos de fase pré-contratual, já existe direitos e obrigações para ambas as partes. Mesmo antes da assinatura da carteira, essa relação entre as partes poderá gerar efeitos na área da responsabilidade civil, principalmente. Né? Por quê? Porque, no caso do nosso telespectador, ele chegou a pedir demissão de um emprego porque ele tinha uma promessa de emprego numa segunda empresa, provavelmente ou obviamente mais vantajosa do que a primeira. E essa promessa acabou não se efetivando. E isso gera, sim, direito a uma indenização, tanto por danos materiais como por danos morais. Agora, a gente precisa ressaltar, né, Machado, que, primeiro, o ônus da prova é dele. Segundo, não é qualquer promessa, uma conversa informal, ó, tipo, claro, aparece lá na minha empresa, lá, vamos ver, vou te contratar. É. Não, não é isso. Ele vai precisar comprovar, por exemplo, ter sido marcado um exame admissional, ter entregue a carteira de trabalho, ter entregue as certidões de nascimento dos filhos para efeito salário-família. Esses atos, eles vão caracterizar a intenção do empregador em contratá-lo. E a partir desse momento que o empregador decide contratar aquele empregado, ele não pode mais existir, porque isso poderá gerar um prejuízo para o trabalhador, como aparentemente se verifica aqui no caso do nosso telespectador Rubens. Doutor Juliano, a Stephanie mora em Cachoeirinha. Ela tem uma microempresa e uma funcionária que está de aviso prévio, apresentou um atestado com indícios de falsidade. E ela quer saber como deve proceder nesse caso. É uma situação bem complicada, né? Mas o que eu indico para a telespectadora? Em primeiro lugar, buscar verificar a veracidade desse documento. Se de fato esse atestado ele é falso ou através de que forma que a trabalhadora conseguiu esse atestado. Entrar em contato com a clínica que emitiu esse atestado, buscar verificar o cadastro regional do médico, o CRM, que normalmente se apresenta no atestado, para verificar como é que está a situação da regularidade desse médico. Entrar em contato com o hospital, verificar se de fato a trabalhadora compareceu na clínica, compareceu ao hospital. E aí sim, verificando a irregularidade, verificando que de fato esse atestado ele foi fabricado ou que ele não é verdadeiro, daí nesse caso a empregadora vai comunicar formalmente à sua trabalhadora que está rescindindo o contrato por justa causa, apresentando os documentos formais dessa justa causa, bem como até mesmo a declaração do médico, da clínica e do hospital onde ela conseguiu esse atestado, ou da forma com que esse atestado ele foi adquirido. Por quê? Porque a CLT, através do artigo 482, indica através da linha A que o ato de improbidade por parte do trabalhador é uma falta grave. Logo, através dessa falta grave gerada pelo trabalhador, é possível, sim, a dispensa por justa causa. É, pessoas é aquilo, que dá uma desperta, às vezes, nem sempre é tão esperto quanto pensa que é, né? Verdade. Doutor Marcelo, o Renato, ele mora em Canoas, e ele que quer sair da empresa, onde ele trabalha, claro, e o chefe dele propôs um acordo de demiti-lo, desde que ele devolva os 40% do fundo de garantia do tempo de serviço para ele, para o chefe dele. E ele diz assim, agora é permitido por lei fazer isso, não é? É permitido por lei, doutor Marcelo? Não, não é, Renato. Não é bem assim. Na reforma trabalhista, lei 13.467... Uma confusão danada. Agora está uma confusão, a MP perdeu a eficácia dela ontem. Mas, enfim, mas essa parte faz... Essa situação faz parte do texto original da reforma trabalhista. E ela trouxe, portanto,
uma forma nova de término do contrato de trabalho, que seria uma rescisão consensual. Por essa rescisão consensual, as partes entram num acordo e o trabalhador sai de lá com a multa de 40% do fundo de garantia reduzida pela metade. Ele não tem que devolver nada. Ele não tem que receber os 40% e depois devolver para o empregador. Não, não é assim que funciona. Ele vai receber 20% da multa do fundo, aliás, 50% da multa do fundo de garantia, metade da multa do fundo de garantia. E, além disso, ele vai receber metade do aviso prévio proporcional, ele não terá acesso ao seguro-desemprego e ele poderá movimentar 80% do fundo de garantia. Né? Isso que ele nos refere era o famoso acordão, que existia na prática, mas nunca existiu na lei. Então, a reforma veio trazer uma modalidade diferente dessa que ele nos refere na pergunta, né, para tentar, entre aspas, resolver essa questão. Doutor Juliano, aqui tem uma quase tocaia sua, é a dona Juliana, ela mora em Vacaria. Ela disse que foi contratada para trabalhar durante 6 meses numa empresa. A gerente disse que, por se tratar de um trabalho temporário, meu salário será inferior ao salário mínimo. E a dona Juliana, doutor Juliano, quer saber se isso está correto. Não está correto. Inclusive, a situação do trabalho temporário, o contrato de trabalho temporário, ele teve uma alteração no ano passado, em 2017, que é a Lei 13.429, que altera algumas disposições, algumas normas referente ao regime de contrato de trabalho temporário. Entretanto, desde 1974, quando foi criada a Lei do Trabalho Temporário, o artigo 12 estipula que a remuneração do trabalhador contratado através do regime de trabalho temporário, ela vai ser correspondente à remuneração média dos trabalhadores da empresa tomadora dos serviços. Nesse caso, inclusive observando a carga horária, ou seja, se trabalha menos de 8 horas, de acordo com a convenção da categoria, se trabalha 6 horas, 4 horas, enfim, qual é a real jornada de trabalho. Mas, de qualquer forma, a lei do trabalho temporário assegura ao trabalhador que está disposto nesse regime o salário mínimo regional, ou seja, que inclusive normalmente ele é superior ao nacional. Então, nesse caso, essa informação da empregadora está totalmente incorreta. Temos aí uma empregadora muito esperta, né? Como diria, bem como esperta. Dizia o Gerson, né? Bom, vamos lá. Doutor Marcelo Armiglieto de Jesus, o Anderson mora na cidade de Canoas. Ele disse que saiu de uma empresa sem receber o fundo de garantia por tempo de serviço, o que impediu que eu encaminhasse meu pedido de seguro-desemprego. Agora estou trabalhando noutra empresa. Minha pergunta é a seguinte: caso eu seja despedido do atual emprego, posso agregar os 2 tempos para pedir seguro-desemprego? Boa noite, Anderson. Poderá agregar os 2 tempos desde que seja esse o seu primeiro encaminhamento ou o seu segundo encaminhamento. Eu explico. Para efeitos de encaminhar o seguro-desemprego, o trabalhador, no primeiro encaminhamento, ele deverá comprovar ter recebido ao menos 12 salários nos últimos 18 meses. E aí eu posso intercalar, dentro desses 18 meses, eu tenho que somar 12 salários. Aí eu posso, então, ter trabalhado em 2 empresas em 6 meses cada uma, ou então 6 meses numa, 3 meses na outra e 3 meses na outra, não importa. O importante é que dentro desses 18 meses eu consiga comprovar ter recebido o salário nos últimos 12. Ponto. Isso é para o primeiro encaminhamento. Para o segundo encaminhamento do seguro-desemprego, eu vou precisar comprovar ter recebido 9 meses de salário nos últimos 12 meses. E da mesma forma, posso somar períodos. Não importa, posso ter trabalhado 5 meses numa empresa, 4 meses na outra, não interessa. Dentro desses 12 meses, eu comprovando 9 salários, eu terei acesso ao seguro-desemprego. A partir do terceiro encaminhamento, né, é que as coisas mudam. A partir do terceiro encaminhamento, eu deverei comprovar ter recebido 6 meses de salários
imediatamente anteriores à data da minha despedida. Ou seja, eu não tenho como agregar tempo de uma empresa e de outra. Eu preciso comprovar 6 meses anteriores à minha despedida. Então, ele não nos refere na pergunta qual seria o seu encaminhamento, se o primeiro, o segundo ou o terceiro, mas fica claro para ele que se for o primeiro e o segundo, ele poderá sim agregar esses tempos conforme ele está solicitando a informação. Doutor Juliano, vamos lá para mais uma pergunta que é do Júlio, aqui de Porto Alegre. Trabalho como ajudante de pedreiro em uma construtora. Meu salário é pago quinzenalmente em dinheiro. Meu chefe não me fornece nenhum tipo de documento sobre o que recebo. E o Júlio quer saber se o chefe dele pode fazer isso, doutor Juliano. Primeira situação que se estranha é justamente o fato de receber quinzenalmente em dinheiro, não através de depósito bancário, enfim, para tentar vincular o empregador ao empregado, enfim. Então, essa pergunta ela já começa estranha nesse sentido. Mas, de forma específica, respondendo de forma bem objetiva o telespectador, o que é importante, que eu gosto sempre de enfatizar? Que o trabalhador ele é ser hipossuficiente na relação de trabalho. Isso em regra geral. Então, nem sempre ele vai ter ciência de todos os conhecimentos, vai ter o conhecimento de todos os direitos que ele tem e o que ele percebe referente à remuneração. Então, é de extrema importância que o trabalhador, que o empregador, que a empresa demonstre e deixe claro ao seu empregado o que ele está percebendo, que de fato é a remuneração dele, por que teve um desconto ou por que o salário que ele está recebendo não está de acordo com o próprio contrato de trabalho. Ou seja, se ele percebeu horas extras, se tem adicional de insalubridade, adicional de periculosidade, se tem desconto por causa do vale alimentação, do vale transporte, até mesmo a contribuição do INSS. Então, até uma situação que é engraçada, que através da nossa evolução tecnológica, hoje já não tem mais aquele costume do empregado assinar o contra-cheque. Hoje o empregador ele dá o acesso através de ferramentas, aplicativos, até mesmo o celular hoje o trabalhador consegue ter acesso, mas ele não tem mais aquele costume em assinar o documento. Então, o empregador ele tem que dar o acesso, o empregado ele tem o direito a acessar a essa informação, o contra-cheque, o recibo de pagamento, e verificar de forma discriminada quais são as parcelas que ele está percebendo e por que, que a remuneração daquele mês é X e no outro mês é Y. Tem que ter esse acesso. Isso aí, o doutor Juliano estava falando no, na curiosidade da pergunta, né? Mas tem muita gente que às vezes está desesperado, né, doutor Juliano? Precisa daquele dinheirinho todo, cada 15 dias, qualquer coisa que fizerem para ele está bom, né? Mas acaba tendo aquele prejuízo que ele vai ter futuramente. E daqui a pouquinho até mesmo é um ato temerário do próprio empregador. Porque coloca em risco daqui a pouquinho ingressar com uma demanda trabalhista e tem que justificar por que que um mês era X e no outro mês era Y, essas diferenças de salário. Bom, nós estamos chegando ao final de mais um Consumidor em Pauta, que hoje já tratou de direito do trabalho. Tive um prazer muito grande de contar aqui com a presença do Dr. Marcelo Armigliato de Jesus. Armigliato com 2 T's, eu vou deixar bem claro aqui, porque ele me chamou a atenção também há pouco. E o doutor Juliano Dias. Doutor Marcelo, doutor Juliano, muito obrigado pela companhia, pelo prazer que me deram em estar aqui na mesa comigo. Eu que agradeço, estaremos sempre à disposição aí do programa. Obrigado. Eu gostaria de fazer uma ressalva. Passa. E mandar um beijo, um abraço para minha mãe, a Vera Regina, conhecida como Vera Engraxate, da Praça da Alfândega. Vera é uma pessoa fantástica. Entrevistei a Vera numa campanha política e ela trabalha, não sei se ela trabalha ainda. Segue trabalhando na praça. Ela trabalha, tem a cadeira dela ali na Praça da Alfândega. A última vez que eu estive aqui, eu não mandei um abraço, no fim cheguei em casa, levei um puxão de orelha. Recebe um abraço nosso aí também. Agora vocês vão ficar com o programa Panorama. E eu volto amanhã, quarta-feira, para tratar de direito imobiliário. E comigo estará o doutor Henrique Robaina. A todos vocês, muito obrigado, muito boa noite e até lá. We'll be right back.